Boa tarde a todos. Estou aqui na Mário Covas para falar para você uma boa notícia. Você é comerciante, você é empresário, você é investidor. Terras do Porto está sendo um grande sucesso. Nossos lotes comerciais lá estão quase acabando. Tem alguns, vão lá que dá tempo de comprar. Mas vai faltar, eu sei que vai faltar para você que deseja um lote comercial bem localizado como do Terras do Porto. Então eu vou dizer para você, não compre nada antes de falar comigo. Não compre nada sem falar com a Alcalá Ramos. Temos os melhores negócios para te oferecer e em breve, muito em breve, muitas novidades. Muito obrigado, Deus abençoe.